Os documentos destes primeiros tempos, que sirvam de base segura ao relato da história do CDS na região. Com enorme prazer, vejo hoje aqui elementos históricos do nosso partido, que foram marcos, que contribuíram para o nascimento do CDS nos Açores, lado a lado com a nossa juventude, que são, no fundo, o futuro do partido, acompanhados de todos os outros que são hoje a cara do CDS-PP Açores, liderado pelo Horto Lima, que em boa hora passou ao partido. A autonomia não é política ou partidária quando se utiliza com estes fins. Capitulamos perante aqueles que ainda hoje olham com desconfiança para a nossa condição. Não podemos ser nós, açorianos, a dar razões para ressuscitar querelas centralistas, balofas, por isso não devemos ser despropositados. Caros amigos e companheiros, sejamos claros. O Partido Socialista governa os Açores há 17 anos. Já tínhamos levado com outros tantos do PSD. E chegados a 2014, com cerca de 3 mil milhões, eu vou repetir o número, 3 mil milhões de euros de fundos comunitários investidos na economia, é o próprio governo regional que reconhece que ainda somos uma região com demasiada pobreza e assimetria social. O que vale é que nessa matéria, ao menos, são honestos. Ter sido mais beneficiado nas suas competências regionais, se não tem sucedido a circunstância nacional, excepcional que o país viveu, e que por isso mesmo, quem sabe perder sabe ganhar, ganha-se com magnanimidade, perde-se com dignidade, e eu sei que o próximo ciclo político do CDS nos Açores é um ciclo de crescimento, de subida e de vitória. História dos últimos 40 anos do CDS nos Açores. A todos, uma vez mais, muito obrigado por estarem presentes. Em termos do CDS-PP nos Açores, é importante comemorar esta data? Sem dúvida que é, são quatro décadas de um CDS Açores que, na nossa opinião, tem contribuído e muito para aquilo que se quer uma boa autonomia. É com muito agrado que hoje vemos aqui inúmeros militantes de base desde a primeira hora e que se mantêm fiéis ao partido até hoje e que hoje foram homenageados, não só os três seus presidentes
que passaram por o partido nestes 40 anos até aqui, bem como inúmeros militantes, todos aqueles que foram eleitos na mesa do primeiro Congresso, num tempo difícil, num tempo em que se começava a autonomia, e que de facto hoje ver esta gente aqui ser homenageada e ver um partido coeso e ver aqui um partido unido após 40 anos é motivo de orgulho e de satisfação, como é óbvio. Na intervenção do Sr. Líder Nacional, São Jorge foi destacado como um marco nos Açores do centrismo. Ainda hoje é assim? Eu acho que sim. É óbvio que o CDS tem mais implementação em algumas ilhas do que noutras, e a verdade é que o CDS, desde a primeira hora, foi uma ilha que se demarcou na região e que se demarcou pela positiva, uma vez que foi uma ilha que sempre teve militância desde o início, uma militância ativa, que sempre foi conseguindo ao longo dos anos resultados na média regional bastante satisfatórios e que até os dias de hoje assim vai conseguindo, com altos e baixos, como é óbvio, e por isso essa observação, porque de facto é a Ilha das Nove que mantém um alinhamento desde a primeira hora até hoje com níveis de satisfação para o partido com resultados eleitorais melhores. E, portanto, é também motivo de satisfação para nós, com o trabalho de muita gente durante estes 40 anos e que permitiu o CDS em São Jorge ser aquilo que é hoje em São Jorge e na região, mas sobretudo na Ilha de São Jorge, e por isso essa referência do líder nacional. Luís Silveira é um militante já com algum tempo no partido, embora seja uma pessoa nova. Como é que viu esta homenagem que foi feita hoje a dois jorgenses, de longa data? É o reconhecimento de amarguras e de trabalho prestado ao serviço do partido? Sem dúvida que sim. Não é fácil ser de um partido pequeno. Para ser de um partido com a dimensão do CDS, é preciso estar ao serviço das populações, ao serviço dos açorianos e não ao seu serviço pessoal. Eu não estou a dizer com isto que não há militantes e que não há pessoas nos partidos de maior dimensão, nos partidos do arco da governação nos Açores, como é o PSD e como é o PS, que não estão a trabalhar nesse sentido. Mas a verdade é que nós vemos muitas mudanças de cadeiras e normalmente elas, quando acontecem, acontecem porque muitas vezes se mete à frente daquilo que é o princípio do trabalho a favor dos açorianos e das pessoas nos seus interesses pessoais. Quem está nos Açores há 40 anos, quem está nos Açores no partido há 40 anos, desde a primeira hora e se mantém até hoje, sem dúvida que não está por interesse pessoal, mas que está por uma causa, e que essa causa é ter uma região melhor, ter uma ilha melhor, ter um concelho melhor, ter uma freguesia melhor e que possa contribuir para o bem comum. Portanto, é com orgulho que vemos hoje açorianos, neste caso jorgenses, que são homenageados após 40 anos, em que fizeram parte do primeiro congresso e foram eleitos no primeiro congresso do partido, foram dois presentes, há uma terceira militante que não pôde estar hoje aqui connosco porque está ausente no continente e portanto não pôde estar, mas que não deixou de ter a sua homenagem e que esse reconhecimento ser-lhe-á transmitido, logo que seja possível, como foi outros militantes que não puderam hoje aqui estar. É, por assim dizer, o membro mais novo da família jorgense. Como é que se sente a comemorar este aniversário? Uma altura especial em que devemos recordar o que é passado, manter o que é presente, tentar juntar mais juventude, trazer os mais antigos também à reunião com os mais novos, fazer disto um partido em que as pessoas acreditem e que sintam bem e que tenham o seu contributo para dar e para que tenhamos uma sociedade cada vez melhor e com bons valores que contribuam para o nosso futuro. Nesta sala hoje havia alguns militantes antigos, havia também muita juventude. Sente que o CDS é um partido de futuro? Sinto que sim, cada vez mais temos gente nova que acredita e que temos os mais antigos que são capazes de mostrar a confiança e o contributo que podem dar para esta juventude que agora está a começar.
desta celebração dos 40 anos do CDS, em que foi homenageada aqui na Terceira. Como é que foi para si receber esta homenagem? Para mim foi importante, porque eu faço parte do CDS-PP desde quase há 40 anos atrás, desde a minha juventude, quando ainda era estudante e levada por influência do professor Rogério Contente, que era meu professor na altura. E eu vi que era um partido com o qual eu me identificava e segui sempre o mesmo rumo e o mesmo caminho. Nunca me desviei deste caminho, mesmo tendo já tido muitas adversidades, muitas coisas no passado. Eu nunca assisti, sou daqueles que são perseverantes e por isso eu acho que foi importante, pelo facto de ter resistido sempre a tudo o que foi acontecendo ao longo de todos estes anos e por ter visto que esse trabalho e essa perseverança foi reconhecida. Esta homenagem que foi aqui, que recebeu hoje aqui na Terceira, é o reconhecimento do trabalho que tem feito pelo partido? Dentro das minhas possibilidades, há 40 anos para cá, sempre me tenho dedicado ao partido, tenho dado o meu melhor, tudo tenho feito para que o partido se tenha aguentado e acho que tenho contribuído muito para que o partido se tenha aguentado em São Jorge. Tenho tido muito esforço, tenho-me dedicado muito, valeu a pena. Vai ganhar um excelente Presidente de Câmara de Velas. São Jorge vai ganhar um extraordinário autarca a defender a sua terra contra o poder regional, exigindo ao governo aquilo que mais nenhum fez até hoje. O Luís Silveira vai fazê-lo, porque ele sabe fazê-lo, com exigência, com educação, com determinação, e eles não têm como negar. Primeiro São Jorge e o governo regional que tem cautela, porque vai ter um Presidente à altura de lhe exigir que tem que fazer obra em São Jorge, como faz em todas as ilhas, e não desprezar São Jorge como desprezou até agora. São Jorge é uma ilha com futuro na agricultura, nas pescas, e São Jorge precisa de um dirigente local, e o dirigente local para se impor ao governo é o Luís Silveira. E podem ter a certeza que, tendo a vossa confiança, vou fazer de Velas e do Conselho de Velas aquilo que consegui com a minha equipa fazer da Freguesia dos Rosais. E quanto ao perder um bom deputado, e segundo o PSD e o PS, em todos os discursos de campanha no âmbito destas autárquicas, o alvo é sempre, não sei porquê, Luís Silveira. E o alvo é sempre, não votem no Luís Silveira, que ele está melhor no Parlamento Regional do que na Câmara. Não votem no Luís Silveira, porque não podemos nunca correr o risco de perder o melhor deputado da Ilha de São Jorge. Mas então onde é que estão os outros três deputados que São Jorge tem? É porque São Jorge tem quatro deputados, não tem só um. Além disso, o Luís Silveira, indo para a Câmara das Velas, vai continuar a ter quatro deputados, e eu não duvido que o deputado do CDS-PP, que me irá substituir no Parlamento Regional quando eu tomar posse na Câmara das Velas, será certamente um deputado trabalhador igual ao Luís Silveira. Disso não tenham dúvidas, e o Conselho das Velas e a Ilha de São Jorge não ficará a perder. Boa noite. Neste dia particularmente feliz para o CDS, eu queria, em primeiro lugar, dar as boas-vindas e agradecer penhoradamente aos militantes primeiros dos Açores e à primeira Comissão Política Regional, que teve o denodo e a coragem, e eu repito, a coragem de implementar o partido nos Açores. Em meu nome e do CDS, muito obrigado. Senhor Presidente e caríssimo amigo Dr. Paulo Portas,
António Carlos Monteiro, secretário-geral, João Almeida, caros amigos, Dr. Rui Meireles, Dr. José António, Dr. Alvarinho Pinheiro, Sr. Presidente da Câmara de Velas, Sra. Deputada, dirigentes regionais e de ilha, bem-vindos, caros militantes e amigos. Em primeiro lugar, uma explicação sobre a lembrança que queríamos dar ao Dr. Paulo Portas. Foi de difícil escolha. Se lhe fôssemos dar algo relacionado com touros, bom, era o bairrismo da Terceira. Se lhe fôssemos dar um queijo, bom, era uma coisa de São Jorge. Se lhe fôssemos dar um ananás, bom, era uma coisa de São Miguel. Então, resolvemos oferecer-lhe um original e autêntico dente de cachalote, para ele nunca mais se esquecer, e dar umas dentadinhas nos socialistas lá pela República, que eles bem precisam. Assinalar os 40 anos do CDS, aqui nos Açores, é reconhecer a tenacidade das dezenas e dezenas de dirigentes e de centenas e centenas de militantes democratas cristãos que sempre, na oposição, têm sabido resistir aos ímpetos das maiorias e travar as intenções de desgaste dos adversários políticos, mesmo aqueles que ideologicamente nos possam ser mais próximos. Por isso, as singelas homenagens que há pouco se registaram são mais conhecidas. São o reconhecimento pela dureza da missão que enfrentaram os nossos antecessores para implementar e fazer crescer o CDS nos Açores. Mas assinalar a passagem dos 40 anos do nosso partido leva-nos implicitamente a fazer uma análise a estes 4 anos de regime autonómico e de autogoverno dos Açores pelos açorianos. É certo que ao longo destes 40 anos fizeram-se progressos inegáveis que proporcionaram melhores condições e qualidade de vida aos açorianos. No entanto, não podemos escamotear que a autonomia, os poderes que ela nos confere e que são cada vez mais fruto das sucessivas alterações constitucionais e estatutárias, não têm sido devidamente potenciados. Aliás, o recente e despropositado episódio relativo à deslocação de uma delegação empresarial portuguesa ao Canadá serve como exemplo paradigmático da forma como as governações regionais têm aprofundado a nossa autonomia. A autonomia não é política ou partidária quando se utiliza com estes fins. Capitulamos perante aqueles que ainda hoje olham com desconfiança para a nossa condição. Não podemos ser nós, açorianos, a dar razões para ressuscitar querelas centralistas, balofas, por isso não devemos ser despropositados. Caros amigos e companheiros, sejamos claros, o Partido Socialista governa os Açores há 17 anos. Já tínhamos levado com outros tantos do PSD. E chegados a 2014, com cerca de 3 mil milhões, eu vou repetir o número, 3 mil milhões de euros de fundos comunitários investidos na economia, é o próprio Governo Regional que reconhece que ainda somos uma região com demasiada pobreza e assimetria social. O que vale é que nessa matéria, ao menos, são honestos. Cerca de 18% dos açorianos são pobres, a segunda taxa a nível nacional. Cresce o número de famílias e beneficiários do rendimento social de inserção, das maiores taxas do país. A quantidade de apoios sociais é significativamente maior que no continente e é significativa na despesa pública. O abandono escolar, 34% em 2012, é assustador e o maior a nível nacional. E os níveis de insucesso escolar são os mais altos do país. Vivemos o maior flagelo social da história autonómica, com uma taxa de desemprego de cerca de 17%. E isto é que nos deve fazer refletir. Quase 40 anos depois, com 20 anos de social-democracia, quase 20
de socialismo. Temos a maior taxa de desemprego, a maior taxa de abandono escolar, morremos mais cedo que os continentais, os nossos jovens vão a menos à universidade que os continentais, temos menos esperança de vida, temos o índice de mortalidade superior aos continentais, e eu pergunto, de que valeu a autonomia? Se não conseguimos ser melhores que os outros. Agora, na história da autonomia há um tronco comum. São os governos do PS e do PSD. São os governos do PSD e do PS que os açorianos têm que pensar se querem para o seu futuro. A diferença está e a alternativa está no CDS. Não me vou demorar muito, porque temos que ir ali petiscar umas coisinhas. Mas 40 anos de autonomia, com estes ciclos de PS e PSD, dão-nos a absoluta esperança de o CDS ter um futuro risonho nos Açores. Repare-se ainda hoje numa notícia de jornal que diz, ou estipula, um senhor diretor de serviço do Hospital da Ilha Terceira, que vai diminuir as deslocações de doentes a São Miguel, do serviço de cardiologia. Em primeiro lugar, eu gostava de saber, e não me considero dos menos informados, mas está ali o Dr. Candeias, que se calhar me esclarece, onde é que fica o serviço de cardiologia do Hospital da Ilha Terceira? Porque eu não sei onde é que ele fica. Porque os socialistas o extinguiram há 2 anos atrás. E o CDS denunciou esta extinção. E a taxa de mortalidade por doença do coração, eu gostaria de saber hoje, se vivêssemos numa região séria, com números, se era maior ou menor que há 2 anos atrás. Porque os socialistas extinguiram a unidade de cuidados coronários cardíacos, que quando foi implementada na Europa, teve como resultado uma drástica baixa da taxa de mortalidade. Na Terceira faz-se ao contrário. E hoje temos esta situação caricata. Quem trata os infartos cardíacos e um doente cardíaco no Hospital da Ilha Terceira são os anestesistas. Eu gostaria de saber se um anestesista do outro hospital, quando quiser ser operado, se pode ser um cardiologista anestesiado. Essa resposta eu gostaria que eles me dessem. E isto é apenas um exemplo. Eu não quero saber se os doentes vão ser tratados a São Miguel, ou à Madeira, ou a Lisboa. O que me interessa saber é que os doentes sejam bem tratados. E essa foi uma proposta do CDS para aumentar as deslocações dos doentes deslocados que o governo do Partido Socialista nunca cumpriu. E por isso joga, diminuindo as deslocações de especialistas às ilhas, implementando consultas por telemedicina, mas com taxa moderadora, acabando com a medicina privada, e está-se a assistir nos Açores à sovietização da medicina, num perigo absoluto contra postos de trabalho e à qualidade dos cuidados de saúde prestados à população. Isso nós não admitimos e denunciaremos sempre, por muito custo, ao governo do Partido Socialista. Resta-me agradecer mais uma vez a todos que aqui estão e, particularmente, permitam-me que distinga entre todos aquele que me ensinou a fazer política nos Açores, o culpado por eu estar aqui em cima. Eu não sei se lhe agradeça, se vá lá abaixo e lhe aperto o pescoço, mas isso é outra conversa. É o meu querido amigo Alvarinho Pinheiro. Muito obrigado, Alvarinho. Um abraço. Viva o CDS, viva os Açores e viva Portugal. Meu caro Artur Lima, presidente do CDS Açores, caros Rui Meireles, José António Monjardino e Alvarinho Pinheiro, antigos e queridos presidentes do CDS Açores, meu caro Luís Silveira, presidente da Câmara de Velas,
militantes históricos do partido, hoje homenageados, deputados regionais, deputados municipais, autarcas, militantes, uma palavra para o nosso secretário-geral aqui presente e para um bom amigo dos Açores, o vice-presidente nacional do partido, Dr. João Almeida. Senhora Presidente de Conselhia e militantes e simpatizantes da Juventude Popular, para quem o presente deste partido é feito, ficando vós encarregue de tratar do futuro. Minhas amigas e meus amigos, é com muito gosto que eu participo, como tenciono fazer nas duas regiões autónomas e nos 18 distritos do continente, nas celebrações dos 40 anos do CDS. E eu quero começar por agradecer a todos os militantes, a todos os dirigentes e a todos os presidentes que serviram o CDS dos Açores. O programa das celebrações dos 40 anos do nosso partido é feito com base num princípio que é determinante e não é moldável. Nós assumimos os 40 anos de história do CDS como um todo. Não selecionamos favoritos. Não apagamos memórias. Assumimos os 40 anos do CDS como um todo, cada líder no seu próprio ciclo político, recebendo o mandato dos militantes e servindo o melhor que soube e pôde nas circunstâncias que lhe sucederam a vida do partido e a vida do país. Nós podemos estar orgulhosos de ter escolhido um partido que não garante carreiras fáceis, mas ter escolhido um partido que tem ideias fortes para os Açores e para Portugal. Quero por isso dar uma palavra muito especial e é um momento que nos fica a todos muito bem, porque independentemente das diferenças e dos percursos, revela como somos uma família e no momento importante em que fazemos 40 anos, que já é uma idade razoável, estarmos juntos, eu quero agradecer ao Rui Meireles, ao José António Monjardim, ao Alvarino Pinheiro e ao Artur Lima, tudo o que deram ao partido e tudo o que deram à região autónoma e, portanto, ao serviço de Portugal. Quero, em particular, naturalmente, dizer ao Artur Lima que conta com o partido a nível nacional, que nós bem sabemos que o partido podia ter sido mais beneficiado nas suas competências regionais se não tem sucedido a circunstância nacional, excepcional que o país viveu, e que por isso mesmo, quem sabe perder, sabe ganhar, ganha-se com magnanimidade, perde-se com dignidade, e eu sei que o próximo ciclo político do CDS nos Açores é um ciclo de crescimento, de subida e de vitória. E queria também dar uma palavra, se me permitem, a uma das grandes revelações da última noite de eleições autárquicas. Talvez na ilha mais constantemente centrista da região autónoma dos Açores, se analisarmos a história desde o início. Quero dizer ao Luís Silveira que nós bem sabemos as dificuldades que ele herdou. O dia-a-dia dificílimo que ele tem para conseguir superar uma pesadíssima herança. E que não nos faltará um esforço para o apoiar e para o ajudar, porque ele merece e ele representará a capacidade do CDS dirigir
com probidade, com justiça e com proximidade, uma Câmara Municipal que nós esperamos que seja a primeira de várias. Queria dizer-vos que o conceito dos 40 anos e das suas celebrações a nível nacional beneficia muito daquilo que aqui estivemos a viver. Nós assumimos a história como um todo. O partido teve vários presidentes. Todos foram eleitos pelos militantes. Independentemente do percurso de cada qual, nós estamos reconhecidos àquele punhado de mulheres e homens que em 1974, contra ventos e marés, fundaram um partido que permitiu a Portugal ter uma força de centro-direita e um partido democrata-cristão com significado no Parlamento Nacional e com significado nos Parlamentos Regionais. Nós estamos agradecidos e reconhecidos ao gesto dos fundadores. Senão, nenhum de nós estaria aqui. Independentemente do percurso que cada qual tenha tido. É por isso que é preciso assumir a história como um todo. O segundo ponto que eu quero aqui lembrar é o dos militantes anónimos. Porque sem presidentes não há liderança. Sem estruturas não há organização. Mas sem militantes não há partido. E todos aqueles que puseram a sua gota de água na construção destes 40 anos merecem essa palavra muito portuguesa, que é obrigado pelo que fizeram pelo partido. Quero também confirmar, mais uma vez, que no sentimento dos militantes, entre todos os que serviram com brilho o nosso partido, há um que é lembrado com mais saudade, pela sua humanidade e pela sua excelência. Chama-se Adelino Amaro da Costa. E há um momento que é lembrado mais do que todos os outros. O CDS foi o único partido que teve a coragem de votar contra uma Constituição que, da primeira página à última, nos mandava a caminho do socialismo, mesmo que nós não fôssemos socialistas. Ora, nós não somos portugueses de segunda. Não presumimos ser mais portugueses que os outros, mas não aceitamos que a lei fundamental, à época, naturalmente, em 1975, quisesse que o país fosse socialista à força, mesmo que o país, democraticamente, não quisesse ser socialista. E, na verdade, na hora da verdade, os únicos que se levantaram para votar contra debaixo do cerco e ameaçados a tiro foram os nossos. E isso lhes devemos. Porque se o CDS não tem votado contra naquele momento, não era só a Constituição que ficava marcada por uma guinada ideológica em vez de ser um texto ao serviço de todos os portugueses, independentemente das suas convicções. Era o próprio regime democrático que ficava contaminado. Se não tivesse havido um partido de governo e um partido que sabe ser governo e um partido que é chamado a ser governo sempre em circunstâncias difíceis, que não se reconhecesse numa lei fundamental que distinguia os portugueses entre aqueles que eram filhos, os de convicções socialistas, e aqueles que eram enteados, ou seja, os que não tinham convicções socialistas. Também queria dizer que destes 40 anos, há uma coisa que todos sabem, e ainda mais aqui nos Açores. Nada nos foi oferecido. E tudo o que conseguimos foi conquistado a pulso. Pela nossa fé, pela nossa energia, pela nossa determinação. Nada nos foi oferecido. Tudo foi conquistado a pulso. E esse é o ADN do CDS. Sabe resistir, sabe aguentar, sabe ser forte, mesmo nas circunstâncias mais difíceis. E vocês, nos Açores, sabem isto muito bem. Porque não tiveram apenas que contrariar um modelo socialista
que não era o da nossa orientação, tiveram de sofrer os efeitos de maiorias absolutas de um só partido, que rapidamente perdem a tolerância e ganham tendência para o erro. E por isso mesmo, queria pedir ao partido nos Açores que contribuísse para esse objetivo, que é o nosso, até ao final do ano. O partido está hoje bastante maior em militantes do que alguns pensam. O partido tem como objetivo, até ao final do ano, chegar aos 40 mil militantes ativos. E eu peço aos Açores que contribua com o seu quinhão. Nós vamos consegui-lo. E isso significa um CDS mais bem implantado, um CDS mais rejuvenescido, um CDS mais diversificado, e peço a vossa ajuda para que cada um possa trazer mais um. Este é, certamente, o âmbito nacional das celebrações, e eu queria destacar, por último, o papel que teve sempre na história do CDS a juventude centrista primeiro e a juventude popular depois. Muitos dos líderes do CDS nasceram na juventude centrista. Mas para além disso, e eu diria mais importante do que isso, o CDS foi sempre o partido que deu mais depressa lugar a quadros jovens com qualidade. O CDS foi sempre o partido que puxou por gente nova, com talento e com potencial, e que lhes permitiu o exercício de responsabilidades. E por isso, nunca conseguiram fazer uma confusão que gostavam muito de ter conseguido fazer. Sim, em certas matérias, o CDS tem um olhar conservador, mas nunca foi um partido retrógrado, nem um partido antigo. Foi sempre um partido que deu lugar aos jovens e que deu mais força aos jovens no seu seio. Já agora gostava de salientar que aqui, nos Açores, o CDS foi olhando para as circunstâncias conforme a necessidade de resposta em termos políticos, mas há algumas características que permanecem desde sempre. Em primeiro lugar, o CDS nos Açores é uma força de equilíbrio entre ilhas, para uma visão regional equilibrada. Porque os Açores são um todo, com a sua diversidade específica. O bairrismo não é a melhor maneira de progredir, mas um equilíbrio entre todos faz os Açores mais fortes. E o CDS sempre foi um partido muito favorável a essa visão equilibrada entre todas as ilhas da região autónoma. Por outro lado, o CDS nos Açores sempre teve, conforme, aliás, à circunstância nacional em termos institucionais, porque essa era uma parcela importante e positiva da lei fundamental, nunca esteve em causa para nós, o CDS sempre teve a autonomia estratégica nos Açores. São, portanto, os militantes açorianos que tomam conta das decisões relevantes para a política regional. Não há ordens de Lisboa, nem faria sentido dá-las ou recebê-las. Em matéria de política regional, quem sabe o futuro é o militante, todos os militantes do CDS da Região Autónoma dos Açores. Ah, finalmente! Um pequeno ponto que eu queria chamar a atenção. O CDS nos Açores ainda não conseguiu ser governo. Foi oposição e boa oposição a maiorias absolutas de um só partido. As de antes e as de agora. O CDS, se conseguir chegar ao governo dos Açores, como eu penso que um dia conseguirá, será certamente uma ajuda a que o crescimento económico seja maior, porque nós percebemos melhor a economia.
uma ajuda a que o humanismo seja melhor, porque nós somos marcados pela solidariedade, e uma ajuda ao sentido de compromisso, porque as forças políticas devem saber distinguir aquilo que naturalmente as separa de questões centrais, nacionais ou regionais, que mereçam um compromisso de todos, a bem de todos. Nós somos um partido muito próximo da economia real, porque acreditamos nas empresas, que são quem cria emprego. Nós somos um partido de justiça social, porque temos um olhar humanista e cristão sobre a questão social, e somos um partido naturalmente favorável a que não haja excesso de crispação e que haja um bocadinho mais de esforço para se chegarem a compromissos que permitam à região como um todo avançar e ao país como um todo superar as suas dificuldades. Queria ainda, por isso, dizer-vos que eu acho que os Açores têm a ganhar com o progresso do CDS. E tudo o que as maiorias absolutas de um só partido pudessem oferecer, já ofereceram certamente no passado, que elas já se tornaram, essas sim, muito antigas. Finalmente, para podermos ter tempo para conviver um pouco, eu queria dizer duas ou três palavras sobre questões mais de natureza nacional. Não sem começar por vos dizer o seguinte. Eu, quando pisei hoje terra açoriana, dirigi-me a uma empresa, que por acaso é das melhores empresas do ponto de vista da sua gestão e da sua organização nesta ilha e nesta região autónoma. Uma empresa exportadora, com produtos que os Açores têm de altíssima qualificação. Eu queria só dizer-vos o seguinte. Eu trabalho todos os dias para que seja possível ajudar as empresas portuguesas a exportarem mais. Esforço-me muito para que mercados de grande alcance sejam abertos às empresas portuguesas, para que elas não esbarrem com o protecionismo lá fora. Continuarei a ter sempre as empresas açorianas, que são sempre convidadas, por instrução clara da minha parte, que tem a ver com correção institucional, possam progredir. Agora, há uma coisa que eu vos queria dizer com toda a naturalidade. Se o Governo Regional me quer culpar pelo facto de uma empresa pública dependente do Governo da Região ter sido convidada para estar presente na missão que eu dirigi com empresas ao Canadá, e essa empresa do Governo Regional declina legitimamente o convite, que culpa tenho eu que eles tenham decidido declinar o convite? Com toda a franqueza, eu acho que têm que se organizar melhor. Agora, como eu dizia há dias, eu não sou ressentido. E, portanto, a mim o que me interessa é a possibilidade das empresas açorianas abrirem mais espaço comercial para as suas estratégias. Me interessa é que haja mais empresas açorianas internacionalizadas, me interessa é que haja mais empresas açorianas que consigam vender no mercado interno, no continente, ou nos mercados externos, para onde têm partido e podem vender os seus produtos. A única coisa que me interessa é que haja mais crescimento económico e mais criação de emprego, porque, como aqui foi dito, esta região precisa de economia privada forte, porque são as empresas privadas que criam emprego. E não é aceitável a diferenciação das taxas de desemprego relativamente à média da República. Aqui nos Açores, o desemprego está no ponto muito perigoso, que é uma verdadeira fratura social que o país chegou a viver como um todo há um ano e meio, mas de que, felizmente, como um todo, já nos afastamos. E era exatamente isso que eu queria aqui dizer-vos. Há muito por fazer. Foram 3 anos muito duros. Convém nunca esquecer onde é que tudo isto começou. Tudo isto começou
porque houve um governo na República que nos atirou para um precipício financeiro. E que há 3 ou 4 semanas de não ter um cêntimo para pagar pensões e salários, foi bater à porta dos credores. Os portugueses sabem que foi assim que isto começou, maio de 2011. Não havia dinheiro a poucas semanas de distância para pagar pensões e salários. Negaram a realidade enquanto puderam. E depois foram em desespero negociar um memorando com a Troika e, como sabem, quem negocia em desespero nunca negocia bem. Foram 3 anos muito difíceis. As pessoas achavam que a dívida era uma questão dos outros. Entrou pela sua casa adentro sob a forma de desemprego e de impostos. Eu acho que os mais novos nunca quererão, daqui para a frente, governos que governem a endividar as gerações seguintes. Eu acho que o país percebeu a necessidade de termos prudência em termos orçamentais. E também, neste ciclo de transição, percebeu a importância de potenciarmos o crescimento económico. Eu quero apenas dizer-vos isto. Neste momento, Portugal tem crescimento económico, enquanto outros países europeus estão em recessão ou em estagnação. Chegámos a ter o desemprego em 17,7, está neste momento em 13,9. Felizmente, cerca de 68% dos jovens que têm uma oportunidade de estágio em empresas privadas conseguem, nos 9 meses seguintes, encontrar uma colocação. O desemprego ainda está alto, como é evidente, mas a tendência tem sido para ir descendo lentamente. A confiança dos consumidores, saiu hoje o indicador, está no ponto melhor desde 2006. A confiança dos empresários, no ponto melhor desde 2008. As exportações continuam a crescer sob o melhor ano de sempre. Apesar das vulnerabilidades na zona euro, onde estão os nossos principais clientes, 2013 foi o melhor ano de sempre e 2014 está a crescer sobre 2013. O turismo teve resultados espetaculares ano passado e este ano está 10% acima do ano passado. Portugal está, como os Açores estão, na moda do ponto de vista do turismo. E, talvez mais importante que tudo, hoje os fundos agrícolas estão executados a 90%. Eu ainda me lembro do tempo em que os fundos agrícolas, em vez de irem para os investidores do campo e para quem tem empresas rurais, iam devolvidos para Bruxelas ou ficavam retidos nas finanças. Talvez uma imagem melhor que todas explica esta transição que estamos a fazer. Há um ano, por cada empresa nova, desapareciam 2. Hoje, por cada empresa que desaparece, nascem 2 novas. Significa que, se fizermos as coisas bem, vamos para uma situação melhor. Se fizermos as coisas bem, vamos para uma situação melhor. E por isso, é importante eu deixar-vos ainda 2 mensagens finais, já que o nosso Artur Lima me está a mostrar ostensivamente o relógio. Não é por causa dele, é por causa do convívio com os militantes e da hora do avião. Mas eu queria só 2 mensagens finais. A primeira, para saudar, porque é importante que o façamos, o acordo em concertação social sobre o salário mínimo nacional, que tem, aliás, um reflexo nos Açores. Não se esqueçam de dizer isto às pessoas, porque a memória às vezes é curta. Quem congelou o salário mínimo nacional? O governo José Sócrates. Quem inscreveu no memorando uma cláusula a dizer que enquanto estivesse a Troika não se podia tocar no salário mínimo nacional? O governo José Sócrates. Quem, certamente, com erros e acertos,
conseguiu superar a etapa financeira mais difícil e ajudar a criar condições para que o salário mínimo nacional seja descongelado e aqueles que recebem um ordenado mais baixo possam ter um aumento, um governo do centro-direita, de que nós fazemos parte, com um papel muito importante como mediador de um ministro democrata cristão, Luís Pedro Mota Soares. Fazê-lo com cuidado. Fazê-lo com cuidado. Porque o salário mínimo nacional, como nós dissemos várias vezes, merecia ser aumentado. Mas não pode esse aumento virar-se contra a criação de emprego. Não pode ser feito de uma maneira que leve as empresas a não contratarem. E por isso, eu acho que o acordo a que se chegou é bom para quem tem um salário mais baixo, é bom para as empresas porque dá-se uma ajuda na TSU das empresas, de modo a que não se perca a competitividade, e do ponto de vista da segurança social e dos seus cofres, como o salário mínimo aumenta, a melhoria das contribuições compensa aquilo que se ajuda na TSU das empresas. De modo que eu acho, a todos os títulos, um sinal positivo. E acho um sinal positivo que nesta fase de transição, em que os números ainda têm fragilidade, as empresas e as confederações que os representam, e a UGT, que é a central sindical que aceita sentar-se à mesa, faz as suas exigências, chega a compromissos e contribui para avanços, fica bem à vista como é que ela é útil às pessoas, porque consegue resultados. Eu achei importante que neste momento preciso haja este acordo de concertação social. E quero dizer-vos também o seguinte. Como eu tenho dito, nós, sem usar bandeiras partidárias, procuraremos um compromisso naquilo que eu tenho chamado moderação fiscal. Porque nos anos do memorando, nos anos da bancarrota, como todos sabem, houve aumentos de impostos excepcionais que o patriotismo e decisões, como conhecem, do Tribunal Constitucional justificaram. Terminou o ciclo da Troika. O país começa a ter um pouco de crescimento económico. As empresas têm mais confiança. Nós precisamos de uma sociedade que respire e que possa dar ao país todo o seu potencial. E por isso nós acreditamos na moderação fiscal, que não se pode fazer de um dia para o outro, toda. Certamente, fase a fase, com a prudência orçamental numa mão, mas sabendo que a carga fiscal que em Portugal existe é muito elevada e que é o Estado que tem que conter a sua despesa, não são as pessoas que têm que entregar mais ao Estado. E por isso mesmo, nós trabalharemos para um compromisso em matéria de moderação fiscal. Está no nosso ADN, ninguém se pode surpreender. E por isso, fazendo jus aos alertas do nosso Presidente Regional, eu vou terminar agradecendo a todos e dando-vos uma certeza. Hoje somos nós que estamos aqui a comemorar os 40 anos. Mas eu tenho a certeza que daqui a 40 anos há de estar aqui outra geração, com mais 40 anos percorridos. Talvez o CDS seja chamado às responsabilidades de governo, não apenas quando o país está em bancarrota, mas em tempos normais, em que cada um possa mostrar aquilo que é capaz de contribuir em circunstâncias normais para que o país cresça mais e seja mais justo. Mas uma certeza nós podemos ter. Fizemos estes 40 anos pelo nosso pé, de cabeça erguida, e alguma razão nos leva a estar juntos aqui e não noutro lugar. Os próximos 40 serão feitos da mesma maneira. E um dia alguém virá aqui aos Açores, eleito pelos militantes, dizer alto e bom som: nós temos orgulho em ser do CDS.
apesar de toda esta confusão, não sente de alguma forma esta situação enfraquece o governo? Aquilo que serenamente nós dissemos desde o primeiro dia. Nós confiamos na palavra do Primeiro-Ministro. Muito obrigado. Não.